Bom, galera do YouTube, uma dica fácil para um processo mais simplificado de filtragem de água. Não confundamos com purificação. Esse processo seria apenas para clarear um pouco mais a água, né? Retirar algumas partículas mais sólidas, mas não tira dela a necessidade de ser purificada com clorim, com fervura, essas coisas assim. Ela tem que ser purificada para ingestão na medida do possível, claro. Eu já peguei duas garrafas PET. Eu coloquei numa delas em torno de 250 ml de água para fazer um cálculo. Sujei ela, deixei ela bem suja, como vocês conseguem ver, com areia, terra, até um pouco de limo também. E aí, o que que nós vamos fazer? Nós vamos usar aqui, no caso, eu vou usar um pedaço de corda, um cordame. Pode ser usado até papel, lenço umedecido, papel toalha, lenço umedecido que não tem álcool, claro, né? Aquele só com água. Papel higiênico, cadarço, qualquer coisa assim, ou até mesmo uma corda feita com fibras, né? Tipo, casca de imbira, por exemplo, assim. O sisal não é muito aconselhável usar, porque algumas marcas de fabricantes passam algum produto no sisal para que ele fique mais repelente de roedores. Então, vocês podem ver até que o cheiro dele não é muito agradável. Pode acabar passando para a água. Por mais que uma água suja também não vai ser tão limpinha assim, mas é que pode ter alguma contaminação química, então não seria muito aconselhável. O que que nós vamos fazer? Eu vou colocar a câmera no tripé aqui para facilitar a visualização de vocês, tá ok? Bom, seguindo então o vídeo, pessoal, eu vou colocar a corda de uma maneira que ela chegue até o fundo desse recipiente aqui e no início ela vai boiar um pouco até umedecer. Depois que ela for umedecendo, ela vai baixando e vai ficando mais no fundo. Aí a água vai vindo e vai observando a água e vai trazendo. Uma observação: que a água suja, o recipiente com água suja, tem que estar mais elevado para que a água venha escorrendo e venha para o outro recipiente. Aí depois nós vamos ver aí a tonalidade dele e a diferença, como é que vai ficar a água. Então coloca em cima de uma pedra, de alguma coisa assim, algum tronco. Dizer: ah, mas nem sempre no mato, ou numa questão de sobrevivência, eu vou ter duas garrafas PET. Com certeza, não. Por mais que, do jeito que o ser humano é um bicho porco, é um bicho imundo que joga lixo em qualquer lugar, bobeia é capaz do cara encontrar ainda, né? Não dá pra dizer que não vai encontrar, que é bem mais fácil de encontrar até. Mas pode ser feito com, se tiver dois canecos do cantil, pode cortar dois gomos de bambu também e encher eles d'água. Não vai muita água, vai ser demorado, vai ser a prestação, como eu digo, mas vai funcionar. Qualquer um outro recipiente, aí vai da imaginação e do que o camarada estiver na mão lá na hora do aperto. Então,
faz com bambu, se tiver pet, faz com as canecas do cantil, como eu disse, faz com duas panelas. Aí vamos ver o que, que o camarada vai ter disponível. É um processo demorado? É um processo demorado. Isso não é uma coisa que pode ser feito durante uma jornada, uma caminhada. Seria num acampamento estacionário, onde a gente estiver aguardando um resgate, alguma coisa assim, que não for preciso deslocar. Isso aqui demora, não é ali questão de meia hora vai estar pronto. Aí vamos ver a hora que começar a pingar ali, quanto tempo vai começar a umedecer e trazer a água pelos cordoletes e começar a pingar aqui no recipiente. Tá ok? Depois, com a medida que for puxando a água aqui, eu vou mostrando para vocês aí o avanço aí, como é que vai ficar o sistema de filtragem improvisada. Bom, galera, demorou um pouquinho para o cordolete começar a saturar e trazer a água para cá, ó. Já tem um pouquinho ali, ó. Não é muito, é lento. Os 45 minutos que ela começou a pingar. Como eu disse, vai demorar, mas vamos ver um tempo total aí. Eu vou deixar a noite toda aí para ter uma ideia do tempo que leva. Como eu disse, vai ser demorado, mas é para um teste aí, só para ter a experiência aí de como vai ser todo o processo. Ó, galera, aos poucos está indo, já juntou mais um pouquinho, ó. O processo é demorado, ele está pingando. Não sei se eu consigo mostrar para vocês aqui. De quando em quando ele dá um pingo. Já saturou todo o cordolete, ó. E aos poucos vai pingando. Como eu disse, isso, em falta de qualquer outro processo, mas ó, acabou de pingar. Algum outro processo mais prático, né, mais rápido. A vantagem é que pode ser feito mais de um, ó, pingou novamente, e deixar ele agindo enquanto vamos desempenhando outras tarefas. Quanto mais rápido vai. Ó, dá uma média do a cada 10 segundos um pingo, mais ou menos assim, uma média. 10, 13 segundos cada gotejamento, ó. Como eu falei, é bem demorado, realmente é demorado, mas vai indo. É mais por curiosidade, né? Eu já tinha visto em alguns sites isso aí e resolvi fazer aí até para vocês terem uma ideia. Às vezes o pessoal já conhece essa técnica, mas também nunca botou em prática, nunca testou. Vou trabalhar agora toda noite, toda madrugada, e vou deixar agindo aí, deixar pingando. Aí vamos ver o que que, como é que vai desempenhar. Aí, galera, ó, um pouquinho mais de 12 horas e uns dois dedos de água filtrada. Realmente não é muito, é uma coisa muito demorada. Vale a pena esse teste aí só por curiosidade, para que fosse uma quantidade bem expressiva, significante de água, teria que ter mais de um sistema de filtragem dessa maneira e que ficasse ali fazendo o processo enquanto realizarmos outras atividades. Ele vai pingando, continua pingando.
Ali tá formando até o pingo. Acho que conseguem ver. Mas é bem lento. Ó, pingou. Bem lento mesmo. É mais para curiosidade aí que em muitos sites e redes sociais aí a gente vê essas técnicas aí, mas só colocando na prática aí para ver se é viável ou não. Eu vou deixar um pouco mais aí, em torno de umas 16 horas, e aí vamos ver o que que vai ser filtrado aí a quantidade. Já deu um pouquinho mais de 12 horas, deu a metade já do que eu tinha colocado ali no primeiro recipiente, ó. Vamos ver aí quanto tempo mais vai levar para fazer o resto. Bom, dá para ter uma base, né? Se em 12 horas já foi a metade da água, então presume-se, né, que para fazer todo esse processo aí que eu coloquei, como eu falei no início do vídeo, 250 ml de água, vai levar em torno de 24 horas, um pouquinho mais. Então é bem demorado mesmo. Já dá para mais ou menos ter uma base aí. Mas vamos acompanhar por mais um tempinho aí. Bom, galera, se passaram 16 horas e pouca coisa mudou. Pouquinho mais ali de dois dedos de água. Então é um método aí que não adianta nos iludirmos aí com o que vimos na TV, na internet. Já dá para vermos que não é tão eficiente assim. Eu acho que valeu como teste. Dá para ver que isso aí não é uma técnica tão funcional assim. Demora muito, então nem vale muito a pena. Imagina aí se estivermos morrendo de sede. Nem cócegas vai fazer essa quantidade de água aí. Tá bom? Fica como teste. Aqui ficou um pouquinho menos de meio pote. Metade, baixou um pouquinho da metade da quantidade que eu fiz. Então dá para ter uma ideia aí que não é tão viável assim. Como eu disse, é só assim, longo prazo aí, mas nem sei se vale a pena ser feito. Fica o teste então dessa filtragem de água usando uma corda, um papel aí, alguma coisa para vocês terem uma ideia aí de como realmente é na prática. Tá ok? Espero que tenham gostado do teste aí. Um abração para todo mundo e 100% operacional.